configuração do Google Analytics. Então, a primeira coisa é por que ter um domínio próprio. Então, a Nath já falou com vocês, vocês, na teoria, já configuraram um domínio ou já têm um domínio, mas por quê? Então, eu volto com esse tema porque é um tema super importante. Ah, Thaís, por que eu não posso usar lá o domínio que o Mercado Shops me deu? Vocês já me deram um domínio de graça, eu vou usar esse mesmo. Primeiro porque ele vai ser reprovado dentro do Google quando vocês forem fazer campanhas. Então, esse é um primeiro motivo. Então, aí já está barrado, porque senão vocês já estão limitados como empresa, né? Segundo, o domínio próprio ajuda vocês a melhorar a relação com os clientes, porque vocês vão preservar o nome da marca de vocês e somente o nome da marca de vocês. Não que usar o nome do Mercado Shops não possa ajudar, né? O pessoal comenta muito isso. Ah, mas eu quero usar a força do Mercado Livre dentro do meu site, eu quero falar para todo mundo que eu sou o Mercado Livre. Ok, super justo, mas uso o banner para isso, né? Uso os espaços do banner para isso. Monta um banner super legal dizendo que você tem um site com toda a segurança de Mercado Livre, de Mercado Pago, né? Então, explore de outras formas. Mostre ali no www quem é você. É isso aqui que eu coloquei, o nome da sua empresa. Você é essa pessoa. Você não é essa pessoa barra uma outra pessoa, vírgula, uma outra empresa. Não, você é a tua empresa, ponto e acabou. Então, explore isso porque é muito importante, tá? Ajuda os clientes a te encontrarem de uma forma mais fácil. Então, esse é um outro motivo super importante do porquê ter um domínio. Ajuda na memorização. Então, se eu estou falando do nome da sua empresa, .com.br, é muito mais fácil o cliente jogar ali na URL de forma direta isso. Agora, se ele tem que lembrar o nome da sua empresa mais o nome de uma outra empresa, .com.br, a chance de você conseguir um orgânico, né, que é o direto ali em cima, quando a pessoa digita ali na barra, ela é menor, né? Porque ele tem que lembrar o nome de duas empresas. E, poxa, você já conseguiu o mais difícil, que é ele lembrar o nome da tua. Então, não perca isso, e aí vocês conseguem segurar isso de forma muito fácil com a compra do domínio. Ah, e onde eu compro um domínio? Gente, tem milhares de lugares para comprar domínio, tá? Eu vou citar alguns, não recebo nada por isso, mas é só para quem não conhece, né, saber. Então, você pode comprar num registro BR, né, registro.br, lá vende domínios. Uma GoDaddy também vende domínios. Então, tudo depende. Se vocês forem trabalhar somente com domínio, não vou fazer e-mail por enquanto, vou trabalhar só com o www de site. Vocês podem comprar direto no registro BR. Não, eu vou comprar um domínio e um domínio para e-mail também, né? O arroba, nome da sua empresa. Então, aí compra já num lugar onde tem um servidor completo, como uma GoDaddy, por exemplo, HostGator, entre outras. Tá bom? A gente não tem preferências, e pensando em Mercado Shops, a gente não tem nenhuma preferência. A gente vai hospedar vocês dentro do Mercado Shops, independente de onde vocês estiverem com esse domínio comprado. Então, aqui é só contextualizando bem rapidinho o que é o Google Analytics. Então, para quem não conhece, eu, né, nunca ouvi falar, é uma ferramenta gratuita do Google para monitorar o site, tá? Então, ele vai monitorar KPIs, né, KPIs, para ajudar vocês a entender como que é o público de vocês, qual que é o comportamento, e aí, depois disso, definir estratégias. Ou seja, eu estou focando um produto para vender aqui na minha cidade, eu sou de Manaus, tá? Exemplo qualquer. Sou de Manaus, estou focando horrores aqui para minha cidade. Só que eu vejo que o público do meu site, ele é 100% de São Paulo. Então, assim, não adianta você querer atingir uma pessoa que não quer. Né? Quem te quer está em São Paulo, então seu foco tem que ser em São Paulo, né? Assim como pode ser totalmente ao contrário. Então, dentro do Google Analytics, você consegue conhecer seu público, a faixa etária, sexo, de onde vem, quais as páginas que eles mais navegam, quanto tempo eles ficam em cada página. Então, você consegue entender toda essa jornada desse comprador ou desse possível comprador dentro do seu site, tá? Então, é bastante importante que vocês usem isso. Onde que fica a configuração? Então, aqui dentro desse link que eu vou até já fazer isso agora para eu não. Depois eu posso esquecer, que eu sou bem esquecida. Onde é que está o chat aqui? Me ajuda a ler. Onde é que Você eu acho está esse chat compartilhando, aqui? passa, põe o mouse em cima do share screen que está ali embaixo, verdinho. Você vai descer teu mouse aí no aplicativo. Ele normalmente fica ele fica oculto aqui embaixo. Quando você traz o mouse para baixo, ele aparece. Aí você vai no chat ali, boa. Acho que eu mandei só para ler, é, viu? Eu já. É isso. Ah, você mandou só para mim. Pronto. Boa.
Para todo mundo. Mandei. Então, esse é o link. Eu vou até só mostrar para vocês, porque aqui ele ensina o antes também, tá? Como a gente não tem tempo para criar o Google Analytics, o Google Merchan, uma página no Facebook, tudo, então eu estou partindo do princípio que vocês já tinham um Google Analytics, mas se vocês não têm, aqui tem um material que ensina vocês a criarem depois, tá? Então, tem um passo a passo para vocês criarem e aonde que vocês vão pegar o código da conta para depois colocar onde que eu vou mostrar onde coloca, tá bom? Pensando no Google Analytics. Fechou. Então, fica ali no painel principal de vocês. Então, o primeiro local que a gente clica ali é Ferramentas de Marketing, Google Analytics. Esse botãozinho, ele só vai liberar depois que vocês colocarem a URL. Então, enquanto vocês não colocarem a URL, vocês não vão conseguir configurar o Google Analytics, assim como vocês não vão conseguir configurar Search Console, nem Google Shopping, tá? Então, é nesse passo a passo. Por isso que a gente fez até a jornada. Então, primeiro vocês configuram o domínio, depois a gente configura as questões de Google, tá? Então, clico aqui no Google Analytics, configure. Ali naquele outro manual tem aonde vocês vão pegar o códigozinho, é um código que começa com U. Coloca o código aqui e salvar. A partir desse momento, o Google Analytics vai se conectar com o seu site e vai conseguir começar a pegar os dados. Eles vão estar conectados. Ah, mas eu estou com o site faz 3 meses e só consegui conectar hoje. Então, é só a partir de hoje, ele não vai conseguir pegar os dados retroativos porque ele não sabia que isso existia, tá? Então, uma coisa importante pensando quando vocês forem criar o Google Analytics é vocês ativarem o comércio eletrônico do Google Analytics, tá? Porque se vocês não ativarem comércio eletrônico, que é um tipo de conta no Google Analytics, vocês não vão conseguir ver as taxas de conversão, tá? Conversão tanto do modo geral do site, quanto das campanhas que vocês forem fazendo. Então, as principais métricas que vocês precisam acompanhar do site de vocês. Não deixem lá orgânico, querendo a vida toda que ele melhore. Acompanhem, entendam o que está acontecendo. Então, número total de visitantes. Dentro desse número, tem dois tipos de visitante, que é o visitante único e o visitante que retorna. E geralmente ele separa ali dentro. E é muito interessante você ver comportamentos completamente diferentes do cara que entrou uma única vez no teu site, né, pela primeira vez, e o cara que entrou de volta. Geralmente a taxa de conversão do cara que retornou, ela é muito maior, né? Porque se ele está retornando para o seu site, de fato ele quer comprar alguma coisa com você. Porém, é um número menor, porque os caras que retornam é muito menor do que o cara que entrou uma vez só. Então, é muito interessante a gente ir analisando essas métricas para entender as nossas oportunidades, tá? Comportamento dos visitantes, que eu até tinha comentado com vocês. Então, em quais páginas eles navegam, quanto tempo eles ficam em cada página, qual a página maior de rejeição. Então, onde que eles saem mais do site, né? Ah, putz, eles vão, a hora que chega nesse produto, eles sempre saem do site. Ou seja, tem alguma coisa nesse produto que tem um problema. Pode ser o preço, pode ser a foto, alguma coisa está incomodando eles dentro desse produto. Então, a gente consegue detectar exatamente esses detalhes. Origens de tráfego. Então, aqui a gente consegue saber, por exemplo, conectei lá com o meu Facebook Shopping, conectei com o Instagram Shopping, coloquei o linkzinho na bio do Instagram, fiz tudo perfeito. Eu consigo saber se eu estou trazendo pessoas das minhas redes sociais? Consegue, ele vai te mostrar isso. Então, ele vai te mostrar quem veio por link, quem veio por link de rede social, quem veio de forma direta, né? Ou seja, que digitou a URL ali no site, quem veio por campanha. Então, assim, você consegue entender exatamente da onde estão vindo as pessoas do seu site e medindo a taxa de conversão delas. E para que isso serve? Porque se a gente descobrir que, de repente, no Instagram é o local que eu mais trago pessoas, de repente o Instagram é um local legal para a gente fazer uma mídia, né? Pagar uma publicidade. Ou não, no Instagram ninguém entra no meu site. Ou todo mundo que entra no meu site pelo Instagram não compra. Ou seja, não estou atingindo o público legal no Instagram. Então, vamos tentar uma outra estratégia. Então, tudo isso serve para a gente pensar em estratégias, né? Não serve só para ter lá os dados e falar que legal, olha só, mede todos os meus dados. Parabéns para ele é muito inteligente. Não serve para isso, né? Serve para a gente realmente conseguir tomar ações pensando nisso, tá? E a taxa de conversão, que é
o que a gente quer, que é uma compra concluída. Então, esse é é a cerejinha do bolo da vida de um site, né? A taxa de conversão. É quantas pessoas entraram versus quantas pessoas compraram, né? Quanto que eu converti. Então, aí a gente consegue separar dentro do Analytics quanto disso veio de forma orgânica e quanto veio das campanhas que vocês estão fazendo. E aí vai definindo por campanha de Google Ads, Google Shopping, ele vai separando dentro das campanhas, E pessoal, tá? até para ficar claro para vocês, isso é dos dados da sua loja Mercado Shops, tá bom? Tudo que a Tata tá falando, porque vai ter gente que vai falar: "Ah, então eu vou saber o cara que entrou no meu anúncio do Mercado Livre". Não, isso aí é para Ai, sua quem dera, loja, né? que seria o sonho, mas assim, Mas o Mercado Livre sabe disso. ele E só é não por isso que conta. ele explora tão bem esse Analytics dele, por isso que explora tão bem o Google, explora a rede social, explora na Globo, explora E em tudo que é todos lugar. aparece na geladeira do cara na hora de recomprar, e tudo isso daí. Mas Exatamente, exato. isso dá muita clareza, tá, pessoal, para vocês entenderem comportamentos que você pode levar e otimizar os seus anúncios no Mercado Livre, porque ali você vai conseguir ter um comportamento numa plataforma praticamente igual, né? Porque tecnologicamente é a mesma estrutura tecnológica de plataforma, e você vai entender: "Cara, eu joguei tráfego aqui. Por que que não tá vendendo?" Aí às vezes no Meli também não tá vendendo e você tá falando: "Puta, peraí, deixa eu entender o que aconteceu aqui, né?" Então você vai Sim. e traz essa inteligência. Às vezes é uma correção, às vezes você consegue perceber, tipo, um comportamento de fuga, de procurar algo, de ir para um kit que apareceu embaixo, alguma coisa diferente. Você consegue entender e tentar trazer essa inteligência. Tem que analisar, né? Como a Tá falou, não adianta nada falar: "Ó, você é lindo, puxa lá, tem os dados, mas eu não colhei para eles." Então a função do Exato. gestor é analisar. Exato. E é muito comum isso. É muito comum as pessoas terem o Analytics ativo e só ter ele ativo, assim. A gente pega clientes que você fala: "Ah, você tem?" Tenho sim. Ah, legal. Você consegue me passar um overviewzinho, assim, rapidinho? Porque a pessoa tem mais ou menos, né? Não colhei. Jesus, tem o site, não colheu, né? Então, e aí fica difícil a gente montar uma estratégia se a gente não conhece, né? Eu tava agora hoje, até antes, minutos antes de vir para cá, a gente está participando do Fórum e-commerce. Então a gente estava lá e está tendo muita palestra, muito, muito legal também, umas coisas muito interessantes. E uma das coisas que mais tem sido faladas é essa: conheça o seu terreno. Conheça! Não dá mais hoje, principalmente hoje, para você achar que você está na internet e que, por sorte, vai dar tudo certo. Não dá mais, assim. Se alguém ainda tem esse pensamento, é um pensamento que já era. Não dá mais, assim. Tá cada vez mais, as pessoas estão cada vez mais profissionais. E isso não quer dizer que você precisa ser grande, não tem nada a ver com tamanho. Isso é muito importante, porque tem gente que fala assim: "Ah, como é que eu vou competir com a Forever 21?" Gente, você não tem que competir com a Forever 21, né? Você tem que competir dentro do seu escopo, dentro do seu tamanho, né? Qual que é o seu tamanho? Então, primeiro é esse: quem é você, né? Antes de saber o seu terreno, você precisa saber quem é você. Depois de saber quem é você, você vai atrás do seu terreno. Estratégia. Isso daqui é uma bela estratégia, né? Vocês não vão pegar um dinheiro, jogar lá no Google e falar: "Ei, vai lá, vamos ver", né? Isso é construir uma casa num terreno alugado. A ideia aqui é que a gente realmente fala: "Não, meu terreno é esse, eu sei onde é meu terreno. Vamos começar a construir." Não deu certo? Opa, para, vamos olhar o terreno de novo, o que que está desnivelando, e vamos ajustar. Então, é muito importante que usem. Comércio eletrônico, que eu falei dentro do Google Analytics. Então, quando você cria uma conta dentro do Google Analytics, ela geralmente não vai ficar automaticamente como comércio eletrônico. Porque, como eu falei, o Google Analytics, ele serve para vocês medirem dados do site. Mas não existe só site de e-commerce, né? Então, tem blogs, tem sites institucionais, tem outros tipos de site. Então, vocês precisam ativar o comércio eletrônico dentro do site de vocês, tá? Como que vocês ativam? Depois que vocês tiverem já a conta do Google Analytics, já estou com ela, estou logada, no painel do ladinho esquerdo vai ter esse painel aqui de opções. Vocês vão aqui embaixo, administrador. Lá no cantinho direito, invista configurações de comércio eletrônico e deixa ativado. Provavelmente vai estar desativado, tá? Só fazer isso, a partir desse momento ele vai conseguir pegar as conversões de vocês também. Se não fizer isso, também não vai ficar com as conversões ativas. Então, também é importante fazer isso depois que criar a conta lá do Google Analytics, tá bom?